Reload Energy é o primeiro e o melhor energético nootrópico levemente gasificado do mundo, que é zero adição de açúcar, 100% saudável, contém 13 componentes que vão estar aumentando seu foco, concentração, performance e energia. É o energético perfeito para você que tem aquela rotina puxada com o trabalho, com os estudos, para você que joga bastante, faz muitas horas de live, para você que treina também, faz academia, exercício físico, aí, esporte, ele auxilia nessas áreas também, tá? E tá tendo o cupom frete off, que usando esse cupom você ganha frete grátis para todo o Brasil, independente da cidade, estado, região que você morar, o frete sai grátis e ainda tem desconto no energético também. O link tá aqui na descrição, corre adquirir o seu. Salve família, só passando para avisar vocês, mano, que eu abri uma vaquinha para mim tá conseguindo pegar o meu Play 5 aí no lugar dessa belezura aqui, né, mano, meu Xbox Series S, trocar por um Play 5 para mim poder tá começando as lives aqui no YouTube e tá melhorando a qualidade dos vídeos também, beleza? Então, mano, quem sentir no coração e puder ajudar, eu agradeço muito, tá? Vou tá deixando a chave Pix aqui na tela. Mano, qualquer valor vai ser muito bem-vindo e desde já eu sou muito grato, tá? Pra gente poder começar as livezonas aqui no YouTube e melhorar a qualidade dos vídeos, como eu falei também. Fechou? Então é nóis, curtam o vídeo e tamo junto. Oxi, outro loadout, que isso? Olha o tempo que eu vou perder pra finalizar o cara, porque eu não tenho coisa da tática, velho. Mano, olha esses boçal jogando, mano. Pô, isso aqui não é possível, isso aqui não é player, não. Mas tô dizendo... Ai, meu Deus, vai começar, né, mano? Vai começar as gameplay europeias, né, mano? Tem que ter a gameplay europeia, senão não é Warzone, mano. Dando uma limpada pra esquerda depois. Ai, mano, que agonia, mano. Não dá pra correr, véi. Você me carrega, mano. Que idiota, véi. Não tá dando pra carregar enquanto corre, mano. Infelizmente, velho.
Vão corrigir, provavelmente, né? Espero eu, né, mano? Que corrijam, não seja definitivo. Senão aqui acaba o jogo. O cara não consegue entrar na janela, coitado. Mano, oh, dá até... O cara não consegue entrar na janela, eu te entendo, meu mano. Pelo que você passou aí agora, porque eu também passo, mano. Bizarro esse jogo, velho. O cara não conseguiu nem entrar na janela, coitado. Caraca, mano. Devagarinho eles estão começando a, tipo, a dar umas nerfs. Eu sinto que pique como? Eles estão dando uma nerfada na movimentação devagar, sem falar, o pessoal não se assustar, né? Tipo, caramba, mano. Estão nerfando a movimentação, pá, que é o que a gente gostar. Tem um cara na casa da vovó, vou tentar ir lá buscar esse cara, mano. Never made eye contact, baby, tell me what is that? Did you ever knew that I was always there behind your back? Love